for the wrong and the mind to all the right. Got your lips, you're being red, written with the ink that's white. Flashlight in my palm, it's not your fault, you won't put up a fight. Vaseline, yeah. Never a river ever runs so deep as the love I have for you, the love I have for you. Never a song be sung the way I feel with the love I have for you, the love I have for you. Truth be told, I've never felt this way. Darling, no, I might make a mistake. Vieste aqui para celebrar o vosso matrimónio. É da vossa livre vontade e todo o coração que pretendeis fazê-lo? É sim. Vós que seguis o caminho do matrimónio, estáis decididos a amar-vos e a respeitar-vos ao longo de toda a vossa vida? Estou sim. If you're willing to trust me. Darling, don't be. Estáis dispostos a receber amorosamente os filhos como o dom de Deus e a educá-los com a lei de Cristo e da sua Igreja? Estou sim. Eu, João, recebo por minha esposa a Tiara e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Áries, recebo por meu esposo a ti, João Carlos, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Then I realized in time what I was waiting to find. I could stand on my own, but I'd rather stand with you. Como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. For the rest of my life. Truth be told, I've never felt this way. And darling, no, I might João Carlos, recebeste esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. For the rest of my days. If you're willing to trust me, darling, don't be afraid. No, no, no. To heaven to hold and never let go, and we'll be old and gray. But in love, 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 we'll be old and gray.
Just so you know,